É isso aí, galera. A transmissão dessas lutas acontece com oferecimento da Box School, a loja Box School. Se você não correu lá e garantiu algumas de nossas ofertas, corre lá em www.boxschool.com.br. É isso aí, galera, vamos lá para mais uma edição. Opa! É isso aí, galera, vamos lá para mais uma luta do Aspera FC 48ª edição, que rolou na cidade de São José, na Grande Florianópolis, Santa Catarina. Entenda aí, lutador. Ô, produção, como é que é o nome do lutador aí, produção? Adoniano Santos. Adoniano Santos. A luta que acontece pela categoria 61 quilos. Aí todo aquele processo que a gente já viu nas outras lutas, onde o cutman passa a vaselina no zigomático, nariz e parte da testa ali no supercílio, para evitar os cortes, né, enquanto o adversário não está bem suado, né, para que os golpes tenham sua contundência, mas não corte a pele dos lutadores. Ali a checagem, né? Fez a oração, entrou pro cage, e seu adversário já está lá, está aguardando ele. Passagem da Ring Girl anunciando o começo do primeiro round. Estreante, hein? Primeira luta do rapaz. Aparentemente uma boa diferença de altura entre os dois atletas, hein? Início do primeiro round. Toque de luva ali, aquele fair play, aquela atitude bonita. Bastante diferença aí na altura. Bom jab, muito longo. Olha, ele já entra chutando. Guarda baixa, perigosa essa guarda do nosso atleta de short azul. Trabalhando bem os jabs com um low kick ali. Perigoso esse queixo alto e guarda baixa. Tem que fazer aquela prece para Nossa Senhora da guarda baixa, hein? Bom chute. Tá saindo, mas acho que é perigoso essa mão entrar, hein? Muita diferença de altura dos dois. Ele já entra caindo cabeça pra trás. Mas tá ativo, hein? Tá vivo no combate.
passando um chute no vazio. Dois golpes de mão também no vazio. Uma tentativa de um chute rodado. Um low kick por dentro, por fora. Opa, head kick. Chute na cabeça, final de combate, hein? Foi dito, né? Vamos rezar pra Nossa Senhora da guarda baixa, né? Porque guardinha baixa com o adversário dessa altura é muito perigoso. Até demorou pra acontecer alguma coisa. Não conectou os golpes de mão, mas conectou um bom chute ali que desligou a geral. Ali a equipe técnica, a equipe médica fazendo a conferência do adversário. Tá tudo ok, conversa com ele, está lúcido. Beleza, tudo certo, final de combate. Bonito nocaute, hein? Quem ganha é a plateia e a galera aí de casa que pode conferir aqui a luta no canal RTF. Vamos pro anúncio oficial, que logo vai estar rolando. Assim que os médicos liberarem, disseram que está ok. Está ok, ótimo. Vamos pro anúncio oficial. Adorian dos Santos vence por nocaute no primeiro round. E prepare-se para o próximo combate. Fique ligado que logo logo está no ar. Vem comigo.